Oi, filho, mais tarde tu pode me carregar na geladeira? Claro, mãe, eu só passar que eu te ajudo, tá? Pô, filho, me ajuda. Eu não tô me sentindo bem. Nossa, filho, o que aconteceu antes? Eu tô ficando doente. Não, filho, você precisa carregar na geladeira. Não, filho, você precisa de ajuda, tá? Eu preciso de ajuda. Eu não quero carregar na sozinho. Tá bom, eu vou falar com teu pai e teu pai para ele tivesse, tá bom? Isso, pede ajuda pra ele. Ô, seu marido de mim, você pode me ajudar? Tu não vai acreditar o que aconteceu.